Meu nome é Regina Célia de Oliveira, eu tenho 41 anos e sou dona do Sabão Lelê. Teve um momento na minha vida que eu estava passando por uma crise financeira muito difícil. Eu fiz uma viagem e ganhei uma meia garrafa desse sabão. Aí, através do Google, eu achei uma senhora que me ensinou a fazer o sabão. Só que me renderam 65 litros. Foi aí que eu fiz umas garrafinhas PETs e doei aqui para a comunidade. Tive muitas dificuldades no começo das fabricações, porque eu tinha que coletar garrafas em vias públicas. Muitas amigas minhas me ligavam debochando: ah, você fez faculdade para fazer sabão? Eu fiquei um ano e meio trabalhando informalmente. Eu não podia emitir nota, eu perdi muitas vendas. Eu me preparei para ser uma microempreendedora. Fazer cursos pelo Sebrae foi muito bom, porque foca alguma coisa que você está precisando aprimorar no seu negócio. Divulgação, a questão de venda, conquistar mais clientes, né? Tem uma campanha que eu faço em panfletinho, que eu deixo nas caixinhas do correio aqui no meu bairro. Doe o seu óleo saturado e ganhe uma cortesia de sabão. As minhas amigas que no começo tiveram um certo preconceito com o tipo de trabalho, né, que eu levava, vieram me parabenizar, viram que realmente o Sabão Lelê deu certo. Isso é uma questão bem favorável, tanto para mim quanto para a natureza. Uma parceria Sebrae, especialistas em pequenos negócios.